Estamos aí novamente, aí pelejando com esta montana. A gente acabou quebrando de novo aí. E essa quebra aqui, como eu mostrei em um outro vídeo, gente, agora é um pouquinho mais diferente. Mas temos aqui um problema sério, gente. Olha, quebrou um parafuso que vai aqui dentro do agregado. E esse parafuso não tem como tirar. O único jeito, pessoal, na verdade o parafuso não quebrou. O que soltou foi a porca. E a porca é por dentro do chassi. Não tem como você não tem acesso nenhum ali. Você tem acesso só na cabeça do parafuso. É o único lugar que tem acesso ali, gente, ó. Esse buraco aí, ó. Tem um parafuso aí dentro, ó. É o único acesso que a gente tem. E depois a porca é fixada dentro, e a porca é presa dentro do buraco aí, ó. Aqui tá a cabeça do parafuso, onde você pega com a chave. E daí por dentro, lá daquele cotovelo ali, ó, tá dentro lá o parafuso, a porca. Só que a porca, ela é fixa. É uma porca fixa no próprio chassi. E aí quando o mecânico lá provavelmente foi rodar aí o parafuso, ele acabou acontecendo, não é culpa dele também, né? Acabou acontecendo de arrancar aí, a porca deslocou lá dentro. E agora eu não tenho, já tentei de todos os jeitos, não encontrei uma saída, pessoal, para poder tirar esse parafuso. Porque a porca está solta, então quando você rosqueia o parafuso, a porca rodeia junto. Quando você roda a porca, o parafuso rodeia junto, então não tem jeito. E não tem acesso também, é muito difícil. Só entra uma chave de lá para cá, mas o lugar é muito complicado. Então o que eu vou fazer, pessoal? Nenhum jeito encontrei. Eu tentei até furar aqui, ó, pessoal, ver se eu consegui acesso, ó, ver esses buracos que eu fiz. Mas não adianta, quando você fura aqui, dá de cara com o chassi ali, com a lata grossa, com ferro, né? Então você não consegue. Então o que eu vou fazer? Eu vou ter que passar a maquita, a lixadeira aqui, ó. Cortar aqui assim essa lata e tentar cortar o parafuso ali, ó. Usar a própria lixadeira para fazer um corte no parafuso aqui atrás, entre uma peça e outra. Esse é o agregado, ó. É o quadro inteiro embaixo da caminhonete. O espaço que sobra aqui é muito pequeno. Então eu coloquei um pé de cabra ali, ó. Esse pé de cabra aqui está puxando, né? Coloquei essa ferramenta aqui, ó, para forçar, para sobrar uma brechinha ali para entrar a lixadeira. Vou ter que cortar aqui, ó, gente, ó. Tem que meter a lixadeira aí e cortar um pedacinho aí para poder tentar cortar esse parafuso. É um parafuso mais ou menos como esse aqui, ó, de tamanho, de grossura. Então eu pretendo cortar aquele lá e colocar esse aqui. Nem que eu tenha que colocar contra a porca, pelo de fora, fazer o que tiver que fazer, né? Mas não dá para andar só com 3 parafusos no agregado, é só 4. E aí você perde um, e nessas nossas estradas brabas, terrível aqui de buraqueira, se você pegar aí um dia que a estrada está muito esburaqueada, você pode perder um carro, até a vida, por causa de uma coisa dessa. Então, melhor é cortar o carro aí, fazer o trabalho que tinha que fazer e tentar resolver, né, pessoal? Então, vamos lá, a gente vai insistir em fazer o que eu estou tentando aqui, que é cortar esse pino e tirar daí para colocar outro. Daí coloca uma porca por dentro e um parafuso e boa, né, pessoal? Então agora vamos tentar. Só que agora eu vou dar uma paradinha no vídeo aqui. Aí, galera, vamos continuar. Vamos ver se a gente vai conseguir. Talvez eu tenha que colocar um disco novo, porque eu tô achando que aquele disco ali, que tá ali na lixadeira, não vai alcançar. Eu tô achando que ele vai ser muito pequeno para entrar lá, né, pessoal? E eu vou ter que cortar a lata aqui, ó. Eu acho que eu vou cortar essa lata primeiro e daí depois coloco o disco maior. Na verdade eu tenho que buscar meu óculos ali, mas eu vou tentar cortar esse pedacinho sem o óculos, porque eu vou estar bem longe, afastado aqui, né? E ela tem uma proteção aqui, ó. Vamos ver. Tem que cortar bem um bom tanto aqui, gente, para poder conseguir isso que eu quero. E não sei ainda se eu vou conseguir, pessoal. Talvez eu nem consiga. Eu não deveria cortar isso aqui, porque vai enfraquecer uma parte aqui, mas vou ter que cortar. Não dá para cortar só a lata, porque se eu cortar só a lata, não vai pegar onde eu quero. Vou ter que cortar um pouquinho mais aqui, gente. Mas vamos tentar, vamos ver o que vai dar.
É, pessoal, eu cortei, mas ainda não ficou legal. Vou ter que cortar outra vez ou bater para cima esse pouco aqui, ó, para ver se eu consigo. Porque aonde eu cortei, tem uma lata por baixo e outra por cima. Então eu cortei dentro da caixa já, fora do lugar que eu deveria cortar. Eu vou ali, vou parar o vídeo um pouquinho, vou pegar o óculos, pessoal, porque é muito perigoso, sai muito cavaco aí. E também queima bastante a gente isso aí. Aí, galera, peguei meu óculos porque a principal coisa é você proteger as suas vistas, porque o serviço é perigoso. Agora eu preciso cortar mais aqui, ó. Preciso chegar lá no lugar que onde eu tenho que chegar ali, já não é muito fácil não. Deixa eu ver aqui o que eu vou conseguir aqui. Se eu consigo entortar isso aqui pra cima. Ah, consegui. Eu acho que eu consegui amassar ela. Ó, agora, talvez, eu cortando mais um pouco pra cá, ó. Aí eu amasso ele pra cima. Nem que depois eu tenho que meter numa solda ali. Mas eu vou conseguir. Eu acho que vou sim. Gente, eu vou tentar entortar mais aqui. Talvez eu consiga virar pra cima isso aqui, meter a marreta, depois eu endireito na pancada. Não preciso estar estragando a caminhonete, né? Ó, vou virar uma chapa pra cima aqui, ó. Se eu conseguir virar essa chapa aqui, ó, a lixadeira já entra aqui. Bom seria se o parafuso aceitasse quebrar, né? Mas não quebra. É um parafuso muito forte. Para aguentar o peso de um carro, os impactos que dá isso aí, ó. Tem que ser um parafuso muito resistente. Aqui, ó. Ó, gente, eu acho que eu já... Deixa eu calcular certinho aqui. Eu acho que eu já... Com isso que eu fiz aqui, eu consigo talvez meter a maquita lá, a lixadeira, né, lá dentro. E de repente já consigo cortar ali, ó. Eu precisava que entrasse mais para lá. Ah, deixa eu bater aqui. Forçar mais um pouquinho. Aí, ó, pessoal. Talvez eu consiga, ó. Eu já consegui forçar bastante ali, ó. Agora eu acho que eu vou conseguir fazer a lixadeira entrar ali. Só que eu tenho que achar um lugar para prensar ela aqui. Vamos ver. Eu vou ter que prensar ela aqui porque não é fácil não, gente. Aqui é brabo. Ó, prensei ela ali, ó. O pé de cabra. Agora eu acho que eu consigo alcançar lá com o disco. Não sei se com esse disco. Esse disco é muito pequeno. Pessoal, não sei se vai entrar lá, gente. Isso aqui não sei. Se caso não couber, pessoal, a gente já sabe o que vai fazer. Se não couber, se o disco não alcançar, deixa eu ver se um disco desse alcança. Mas se não alcançar, só vai ter um jeito daí. Ó, pessoal, pelo que eu vejo, o disco não vai alcançar lá. O disco da lixadeira não vai alcançar. Se o disco não alcançar, eu só tenho uma saída. Pegar e meter uma serrinha ali, ó. Ó, pessoal, com tudo isso na mão, mas não vou conseguir fazer, ó. Eu acho que não pega. É uma pena. Vamos ver. Eu tô achando que esse disco não alcança lá. Galera, eu vou trocar o disco. Vou parar o vídeo um pouquinho, vou trocar o disco. Se eu conseguir, eu vou trocar o disco. Se eu não conseguir, eu vou igual mostrar para vocês. Mas eu vou fazer... Talvez eu tenha que usar uma serrinha nova e começar a cortar com uma serrinha sem cabo. Porque nem com cabo não entra ali. É um lugar difícil. Tá bom, gente? Eu já volto aí. Então, galera, a gente aqui está sendo provado e testado ao extremo. Vamos ver. Tô achando que esse disco aqui, pessoal, não vai dar. Esse disco tá pequeno, mas eu vou colocar outro ali, ó. E eu tô achando que até o disco novo é pequeno demais.
ter um alicate para tirar isso aqui, ó. Não sai de qualquer maneira, né? Tem que ir lá pegar um alicatinho de bico agora. Só um instante, galera. Pessoal, tá sujeito a ter que usar isso aqui, ó, uma serrinha sem cabo ainda. Porque com o cabo não entra ali, ó. Tem que ser sem o cabo. Tá sujeito, tem que passar por isso. Ferramenta, gente, ferramenta tem. Eu faltava antes era energia, agora o pessoal se cedeu energia aqui, a gente conseguiu energia elétrica com o vizinho aqui. Então, a coisa ficou mais fácil. Só que tem uma coisa. Não é só ferramenta que eu preciso mais coisa aqui, pessoal. Bem mais coisa, né? Vamos tirar esse aqui, ó. Ferramenta a gente tem bastante. O que não tem aqui é... O que me falta aqui, pessoal, não é ferramenta. O que me falta aqui é espaço para trabalhar. E também alguma coisa adequada para trabalhar com esse tipo de coisa. Porque vocês estão vendo aqui que eu não estou tendo opção. Tem maquita, tem furadeira, tem parafusadeira, tem tudo aí. Tem até duas maquitas já, na verdade. Tem duas maquitas para o trabalho aí. Mas não adianta, gente. Tem coisa que tu não faz com maquita. Tem coisa que não vai lá, né? É o que está acontecendo aqui. Não entra a maquita ali dentro. Aí, ó. Apertei bem o negócio aqui, ó. Vamos ver se esse disco alcança ali, pessoal. É perigoso. Mas a gente se cuida aqui botando óculos já, protegendo o olho, né? O meu problema é o seguinte, dificilmente esse disco vai entrar. Aí se não entrar eu vou ter que usar isso aqui, ó. E como eu falei para vocês, nem dá para usar o cabo, tem que ser só a serrinha assim, ó, com a mão, sem arco nenhum. Deixa eu dar uma olhada bem certo aqui, ver se eu vou chegar lá, pessoal. Eu acho difícil, eu acho que isso não vai alcançar mesmo. Não vai. O disco não alcança. Ela calça no cotovelo aqui, ó, do ferro aqui, ó, e não vai. Então, pessoal, só quero mostrar para vocês como vai ser triste aqui o negócio. Mas não vou continuar, vou só mostrar e vou parar o vídeo para vocês não ficar perdendo tempo comigo aí. Porque eu queria poder mostrar isso aqui, mas depois de feito eu vou mostrar para vocês. Só que ninguém tá livre de passar por isso, gente. Eu vou dizer para vocês, sinceramente, é brabo. Ó, eu vou ter que cortar isso aqui assim, ó. Desse jeito aqui, ó. Ainda bem que a serrinha passa, ó. Eu tenho bastante serrinha nova. Então com a serrinha eu vou conseguir. Só que para cortar com a serrinha, esse parafuso tem que ficar firme. Deixa eu ver. Ele vai querer ficar rodando, né? Vamos ver, gente. Ó, rodou. Pode ver que ele rodou. O que vocês acham que eu vou ter que fazer aqui? Para poder não ficar rodando, eu vou ter que botar o macaco embaixo desse parafuso, talvez, ou mais um ferro aqui e bater, fazer pressão para esticar ele, né? Vamos ver. Pessoal, eu sei que vocês vão comentar aí, é difícil, porque não é um parafuso qualquer. Numa posição dessa que a gente tem que ficar deitado aqui, um parafuso mais grosso do que esse aqui, ó, eu tenho que cortar desse jeito, sem o arco ainda. Quando é com arco, você firma ela, faz mais força, corta mais. Mas na mão, brava assim, só na mão assim, ó, não rende muito. Então vou parar o vídeo, muito obrigado e eu volto com vocês depois. A gente vai continuar depois, pessoal. Quando eu cortar ele, eu volto com vocês. Agora eu vou ter que arrochar e esticar para ele não ficar folga mais, porque ele está rodando o parafuso. Eu passo a serrinha e o parafuso rodeia. Certo, pessoal? Volto já. Muito obrigado, forte abraço e até depois.